Fala pessoal, tudo bem? Cristiano aqui, Deco CV. Muito feliz de estar aqui na Semana da Mídia Indoor. Quero agradecer a vocês que estão chegando aqui no canal agora para nos assistir. Eu já peço logo a vocês que ainda não me seguem, por favor, clica aí o like, seja um seguidor, ativa o sininho, porque pessoal, toda vez que a gente fizer um vídeo novo, vocês vão receber esse material aí em primeiro lugar. O YouTube comunica a vocês. Isso é importante para mim e para o canal. E outra, graças a Deus, chegamos a 3 mil inscritos no canal. E pode chegar muito mais. Eu sei que muita gente que chega aqui, consome o conteúdo, são quase 4 anos aí de conteúdo, e sai. E às vezes nem dá o like, às vezes nem segue, passou direto. Mas eu peço a vocês aí que segue a gente e nos acompanhe aí. É 3 anos que a gente está aqui falando sobre mídia indoor, o modelo de mídia que mais cresce no Brasil. Beleza? E também quero agradecer a todos os especialistas que estão aqui essa noite assistindo a gente. Quero também agradecer aí aos franqueados da EcoTV. Quero agradecer a todos aí, a minha família que está também me assistindo. Quero mandar um beijão aí para minha esposa, Débora Rayane. Estou muito feliz aí, pessoal, que eu vou ser papai. A gente descobriu aí semana passada, fomos no médico e a esposa está grávida, graças a Deus. Então, vem uma bencinha de Deus aí. Não sei se é homem, não sei se é mulher. Eu estou torcendo que seja homem, mas se for mulher, seja feita a vontade de Deus. Eu quero que venha cheio de saúde e para dar alegria, né? Eu louvo a Deus por isso. Né? Então, para quem não me conhece, que está chegando aqui, eu sou o Cristiano Marcos, o CEO e fundador da EcoTV. Eu criei essa empresa em 2014 e já passamos aí mais de 10 anos aí vivendo de mídia indoor. E quando foi, pessoal, em 2020, em plena pandemia, querendo ou não, foi um período que a gente aprendeu muito naquela época, foi um período de muita resiliência, né? A gente somos heróis da resistência, não só eu, mas muitos que fazem parte dos meus projetos, que passou por aquele período a gente se ajudando, graças a Deus, e a gente criou o treinamento especialista em TV Indoor. Hoje é o treinamento mais vendido do Brasil para quem quer aprender sobre esse modelo de negócio. Pessoal, literalmente, é o que eu fiz e faço. Eu nunca parei de vender mídia indoor. Desde que eu comecei aqui nessa cidade, que se chama Arco Verde, sertão pernambucano, que me abraçou, graças a Deus. E eu lembro como hoje, que comecei com 3 TVzinhas, certo? Dentro de uma academia, dentro de uma casa lotérica, dentro de uma panificadora. E naquela época, pessoal, literalmente, era trocando o pneu com o carro andando. Naquela época, vocês têm uma noção, praticamente o WhatsApp nem existia, estava iniciando, ninguém nem sonhava com o que era aquilo que se transformou hoje, né? Então, assim, muita luta, muita dificuldade, não tinha um grupo de WhatsApp, como eu falei, não tinha um especialista para me ensinar, como ensinou já meus alunos, não tinha um curso, não tinha um treinamento, não tinha nada, mas tinha a vontade de Cristiano de crescer, né? E realizar o sonho dele, de ser um empreendedor num negócio de sucesso. Eu achei aqui na mídia indoor, graças a Deus, que é quem banca, é quem paga minhas contas, quem paga meu apartamento, quem paga meu carro, quem paga minha moto e que paga meus sonhos. E paga o sonho de muitos alunos. Por falar nisso, pessoal, e continuar aqui com vocês, eu queria mostrar aqui 3 depoimentos. Eu podia trazer aqui centenas, mas 3 para mim é especial. Por quê? Eu estou trazendo aqui o depoimento de 2 alunos do meu treinamento especialista e de um franqueado que começou como aluno. Um é lá do Sul, que é o Marcão aí. Ele vai falar aí sobre a experiência dele com a EcoTV. Outro é lá de Portugal. Também agradeço, muito feliz aí. Um na Europa, um no Sul do país. E outro é o Arcilessa, é o paraibano aqui do Nordeste. Então, assim, para vocês verem que o mundo indoor não tem fronteiras. A gente é aqui de Pernambuco. Você vai ver aí 3 vídeos. Um
lá na Europa, outro no Sul e outro no Nordeste, para você ver que a gente assina aqui e a gente está presente em todas as regiões do Brasil. Lembrando que atualmente nós somos mais de 800 terminais, Brasil e Europa temos quem usa o nosso sistema. E o nosso treinamento já passou de mais de 700 alunos, especialista em indoor. Beleza? Então dá uma assistidinha aí que já já eu volto. Olá, meu nome é Marcelo Machado e eu venho aqui dar um depoimento dizendo que eu estou muito satisfeito com a Ecos TV, né? Me inscrevi aí no início do ano, fevereiro, março, já comecei a atuar aqui em Portugal, estou em Lisboa, já consegui meu primeiro cliente já no mês seguinte, já estou negociando com outras franquias, inclusive contratos aí de 10 a 12 televisores aí novos. E sobre a Ecos TV em si, o suporte é ótimo, me atende super bem, é tudo muito simples, muito fácil, muito prático de fazer, é fácil de implementar e principalmente tem um apoio na hora da venda, que é o principal, que é o negócio, né? A gente precisa ganhar dinheiro sobre isso. E claro, não podia deixar de destacar também o papel aí do Cristiano. O Cristiano é sempre dando um apoio total em todas as coisas que a gente precisa, todas as demandas, dúvidas. Enfim, recomendo, recomendo, recomendo. Vale muito a pena a Ecos TV. Um grande abraço. Olá, boa noite. Eu sou Marcos Dias, sou de Osório, Rio Grande do Sul. O Cristiano pediu um depoimento para mim fazer sobre a Ecos TV e o curso de Mídia Indoor. Eu faço isso com o maior prazer, até inclusive agora em setembro de 2024, está fazendo 3 anos que eu estou trabalhando com Mídia Indoor e comecei com a Ecos TV e estou até hoje sem sair da Ecos TV. Vou explicar um pouquinho do início, tentando ser mais resumido. Eu já estou com 50 e poucos anos de idade, já estou naquela fase que o mercado não é muito favorável, né? Então eu não queria mais trabalhar de carteira assinada. Então eu queria achar alguma coisa para trabalhar aonde que eu pudesse fazer sem dinheiro. E isso é muito difícil, certo? E eu encontrei. Até encontrei um concorrente do Cristiano na época, no período. Era um cara de São Paulo, só que ele fornecia o curso que tinha que ir em São Paulo fazer. Eu disse, pá, não tinha condições, sem dinheiro, como é que a gente vai fazer essas coisas? Né? Mas continuei procurando, até que encontrei o Cristiano. E já de cara eu percebi, eu tenho meus poucos dons, um deles é ver pelo rosto da pessoa, é saber se a pessoa é ruim ou boa. Tá? Mas mesmo assim a gente tem que se tocar que às vezes a gente erra, né? Mas o Cristiano de cara eu vi que era uma pessoa boa. Então eu entrei em contato, fiz contato, me inscrevi no curso, fiz o curso, certo? E tudo aquilo que o Cristiano fala no curso, ele entrega. Ele entrega o que tem no curso e muito mais, sabe? Além daquilo que ele fala. E isso é muito importante hoje em dia. A confiança que a gente tem que ter num curso que a gente paga para fazer. O curso tem um custo baixo assim, pelo que ele te entrega, certo? E depois, mais que o curso que ele faz, ele dá as dicas para nós, que isso não está no curso, isso não paga para ter. As dicas que o Cristiano sempre faz para nós, sempre nos coloca, está sempre junto com nós, ele acompanha junto a gente. Isso tu não paga por isso. Isso ele faz pelo caráter dele, pela a vontade dele ajudar a gente a crescer. E ele crescer junto também. Então é isso assim, ó. Eu recomendo o curso da Ecos TV, de Mídia Indoor, para qualquer pessoa que queira começar um negócio com pouquíssimo dinheiro, mas tem que ter vontade. Não é mágica. Tem que trabalhar, é prospectar, é vender a ideia para o teu comércio local. Olá, eu sou Assir Lessa, franqueado da Ecos TV na Paraíba, e gostaria de destacar a importância de fazer parte desse projeto que está revolucionando a publicidade com a mídia digital indoor, comercial e também a corporativa. A Ecos TV é disparada a melhor empresa do Brasil, não é, no segmento publicitário de mídia indoor. Já está presente em 16 estados, em 16 municípios e tem um time aí que oferece o suporte necessário para alcançarmos ótimos resultados.
Após pesquisar o segmento de mídia indoor, eu comprei inicialmente o treinamento, logo depois me tornei um franqueado e me surpreendi. Confesso a vocês que eu me surpreendi, não é, com o suporte do Cristiano, do Olímpio Tadeu, da equipe de marketing e demais profissionais que não, honestamente, não mediram esforços, né, para me passarem conhecimento, atenção necessária para que eu pudesse evoluir e alcançar muito além, confesso que muito além dos resultados que eu havia previsto. Eu comecei aqui na Paraíba, na cidade de Mari, com 3 telas. Em pouco mais, um pouco tempo, eu dobrei para 6 telas de TV. Eu promovi a expansão logo depois para a cidade de Sapé, onde já instalei mais 4 telas de TV, chegando aí ao top 10 no ranking da Ecos TV. A minha próxima meta é a expansão para a cidade de Guarabira e a instalação de 5 sistemas corporativos. Aqui eu conheci, fiz a proposta, foi aprovado uma clínica, não é uma clínica, é na verdade uma policlínica. Elas estão presentes em 5 cidades aqui da Paraíba e com certeza, me aguardem, estarei chegando aí no top 20, viu? Muita gratidão à equipe da Ecos TV, uma verdadeira família empenhada em construir aí para que a gente possa alcançar os nossos objetivos e, com certeza, a realização dos nossos sonhos. Forte abraço, prazer participar deste evento. Abraço, Cristiano, força e fé, meu irmão. E vamos em frente. Pessoal, vocês viram aí? Show de bola, assim, eu fico muito feliz, assim, de graças a Deus. Lá atrás eu não sonhava com isso, mas Deus é bom, Deus é Pai, e a Bíblia diz assim, muito mais do que pedimos ou que pensamos, Deus faz infinitamente mais. Hoje eu vivo o meu sonho, é o sonho de consumo, né? De trabalhar naquilo que eu amo, que eu gosto, que eu vivo, que eu durmo e sonho, que é a mídia indoor, realiza todos os meus sonhos, graças a Deus. E se eu consigo, meus alunos conseguem, você que ainda está pensando aí se compra um curso ou não, se faz ou não, eu não tenho dúvida. E você também vai conseguir. Outra informação que eu quero dar, pessoal, que não, além de hoje, amanhã vai ter outra pessoa aqui trazendo uma palavra para vocês, uma palestra sobre essa questão de mídia indoor. Amanhã a gente está trazendo aqui o Olímpio Tadeu, que vai falar sobre escalonando vendas. Não perca, amanhã também às 20 horas. Na quarta-feira vem o Arthur Jorge falando sobre TV corporativa, que é aqui no nicho de TV indoor, é a mídia do momento, são as TVs corporativas, está imperdível, você não deve perder essa semana por nada, que a gente parou aí para estudar e trazer o melhor para vocês. Na quinta-feira, o Thiago Felipe vai trazer aqui sobre tecnologia do mundo indoor, ele vai falar sobre sistema, vai falar sobre aparelhos, vai falar sobre TVs, que você está vendo aqui, com publicidade. Você vai falar sobre Totem, que também está aqui do meu lado. Então, assim, e vai dar muita informação sobre tecnologia que usamos no mundo indoor. Até vídeo aí vai comentar para vocês lá e vai mostrar como você deve fazer. E as plataformas, inteligência artificial hoje, o Canvas. Então, assim, pessoal, tem muito conteúdo. Falar nisso, eu quero pedir a vocês aí que estão me assistindo agora, escreva aí no chat. Se você já começou seu projeto de TV ou não. Bota aí sim ou não. Essa é a primeira pergunta que eu vou fazer algumas aí para a gente interagir com vocês e saber a real necessidade de vocês, beleza? E também outro recadinho, pessoal, antes de entrar aqui no assunto. E hoje eu vou falar dos 6 pilares para você começar o seu projeto indoor. Só que eu vou dividir aqui em 2 etapas. A primeira etapa é essa, falando aqui com vocês. E a segunda, eu vou para dentro do meu computador, que está aqui na minha frente. Eu montei um mapa mental e vou explicar a vocês aí, pilar a pilar. E, no fim aqui, você ainda que não faz parte do grupo, do WhatsApp que a gente montou para a semana da mídia indoor, o link está no chat aí. E você clica, porque esse mapa mental eu vou disponibilizar no fim aqui da aula e vou colocar lá dentro do grupo. Então, você tem que estar no grupo para receber o material. Lembrando que eu vou estar liberando uns e-books lá
E devo estar fazendo sorteio, que eu vou estar falando essa semana aí, dentro do grupo, antes de terminar a semana Milindó. Beleza? Então, reforçando, a gente fala hoje sobre os seis pilares da Milindó. E o que é um pilar, pessoal? É tudo aquilo que sustenta. A gente fala um pilar de uma casa, aquele que sustenta a casa. É aquele que sustenta um edifício. Se esses pilares não tiver tudo ok, muito organizado, bem arrumadinho, a casa cai, o edifício cai, o teu projeto cai. E eu conheço muitos que se arrependeram e vieram conversar comigo, pegaram, atropelaram as coisas, compraram o equipamento, foram fazer na raça projeto de TV em dó e, no fim, literalmente quebraram a cara por falta de se basear nesses pilares. Eu vou falar para você agora aqui dentro do meu computador. Então, convido vocês agora para... Vou dividir a tela do meu computador e continuar aqui com a nossa videoaula, beleza? Acompanha aí. Pessoal, por que eu resolvi aqui fazer um mapa mental? Porque no mapa mental, eu prefiro explicar a vocês. Fica mais fácil de entender o assunto. E também, quando... Aquilo que eu já disse. Quando terminar aqui hoje, eu vou deixar dentro do grupo de WhatsApp. Então, você tem que estar lá dentro. Como eu falei, aqui no chat, tem aqui o grupo, o link do grupo, entra lá. E agora eu vou liberar esse mapa mental para você não esquecer esse assunto. Quando quiser relembrar, consulta o mapa mental com todas as informações, né? E vamos lá, direto aqui, para passar para vocês. Os seis pilares para implantar a TV indoor publicitária. E aí, vamos lá, a pergunta que não quer calar, né? E o que é mídia indoor publicitária? Antes de eu chegar aqui no conceito de mídia indoor publicitária, eu quero falar para quem não sabe, que está chegando aqui a primeira vez, mas eu sei que a grande maioria já conhece alguma coisa do mundo indoor, mas vamos lá. O que é a mídia indoor? TV indoor. Toda mídia feita dentro de estabelecimentos comerciais, indoor já está dizendo, pessoal, é dentro. Que utiliza uma TV, essa TV com um aplicativo, né, que reproduz todas as mídias de forma online e remota. E os locais são os mais diversos, né? Casa lotérica, academia, restaurante, aeroporto, supermercado, os mais diversos locais, prefeitura, e todo local hoje que é fechado, que pode ser colocado na TV, dentro lá, com o sistema, ela é uma TV indoor, beleza? Então aqui, vamos lá. Conceito de mídia indoor publicitária comercial. É o formato que são colocados vários anunciantes nesse espaço publicitário, né? E pode ser de 10 segundos, 15 segundos, 20 segundos, 30 segundos. Normalmente, a maioria das empresas trabalha com tempo de 30 segundos, quem vende o padrão comercial. Então, resumindo, você vai pegar a sua TV lá, que você colocou no estabelecimento A, B ou C, e vai vender esses espaços para clientes anunciantes. E você pode vender cada espaço por X valor. Aí depende da sua cidade, depende de várias situações para você precificar. Lá no nosso treinamento a gente dá algumas orientações. E lá no grupo do WhatsApp, isso vai muito de cidade a cidade, beleza? Então, tá aqui os conceitos. Resumindo, a publicitária é aquela que você divide com vários anunciantes. Existe a TV indoor comercial e a outra é a corporativa. A corporativa é aquela que o cliente lhe contrata, porém, ele só anuncia os serviços dele, tudo que a empresa dele faz. Serviço de produtos, funcionários, publicitária tem essa diferença da corporativa. A corporativa só anuncia os serviços que ele quer da empresa dele. Ele não coloca clientes externos. Mas vocês vão ficar mais afiado na quarta-feira com a aula de Arthur Jorge, que vem falando sobre isso, sobre TV corporativa. E esse, sinceramente, é um nicho que está mais crescendo, é um nicho para a gente dar um grande destaque aí esse ano, quer dizer, esse fim de ano e 2025 todo, beleza? Mas isso aí, quando for na quarta-feira, às 20 horas, Arthur Jorge está trazendo aí e destrinchando tudo sobre TV indoor corporativa, beleza? Então, volto para cá. A gente fala aqui sobre pilar. Pilar é tudo aquilo que sustenta. Então, eu classifiquei aqui seis pilares. Não vou dizer que a ordem é essa, não. São seis pilares que você tem que ter em um projeto de mídia indoor se você quer ter o sucesso, certo? E os pilares do sucesso.
E o primeiro pilar, pessoal, vamos aqui, ó, é o conhecimento. Por que conhecimento? Eu tenho que conhecer o que faço. Se alguém é engenheiro hoje, o que foi que ele fez? Ele teve que estudar engenharia, engenharia mecânica, engenharia elétrica. Ele estudou para fazer. Ele não chegou lá simplesmente e ganhou um diploma de engenheiro. Ou chega nos locais e eu sou engenheiro. Não, ele teve que estudar. E o conhecimento, quando eu falo aqui, pessoal, é a base de todos os pilares. Para mim é, certo? Eu, como já falei aqui no começo do vídeo, né? Na época que eu comecei, eu não tinha nada, não tinha conhecimento praticamente. Foi ouvindo de um, ouvindo de outro, mas quebrei muita cara. Se eu tivesse um treinamento, como eu sei que a EcoCV hoje disponibiliza, que é o especialista, com certeza, se eu passei 2, 3 anos para chegar onde eu cheguei, eu tinha reduzido aí para 1 ano, ou antes. Por quê? Dentro do curso está ensinando o que é, como fazer, o passo a passo. E aí, você sabe, quando você não tem essa orientação, você praticamente sozinho, é muito mais difícil, mais complicado. Então, pessoal, a gente tem aqui hoje um curso, você pode investir num treinamento, numa mentoria, numa franquia, algo que lhe ajuda a desenvolver o seu negócio, que lhe ensine melhor, que lhe oriente melhor. Tem muitas pessoas aí que culpam meu treinamento porque já estava fazendo a Mindinó, praticamente já estava desistindo de fazer porque estava errando. Aqui as pessoas erram muito. Essa semana eu vi até um depoimento lá de um aluno e disse, se eu tivesse esse treinamento de Cristiano antes, eu não tinha comprado nem meus totem. Por quê, pessoal? É uma fase que eu vou falar já já. Totem, está aqui do meu lado, é um investimento pesadíssimo. Totem é isso ali, ó. É uma TV dentro de uma estrutura. E pode ser aí de vários materiais. Um exemplo é a ACM, que é o caso que eu estou aqui. Ali foi um investimento, junto com a televisão, de praticamente R$ 5.000. E se eu não usasse um totem, fosse só investir em televisão, eu comprava aí em média 10 TVs. Você vai dizer assim, como, Cristiano? Cada TV R$ 500? Sim. Se você for comprar semi-nova, é a faixa de preço que eu compro aqui na minha região. Entendeu? Então, assim, aquilo que eu digo. Ele mandou fazer totem porque ele viu lá na internet, achou ouvir em algum local, achou bonita, vou começar meu projeto de TV em dó com totem. Quando ele comprou meu curso, ele já estava usando totem, mas ele começou a entender. Eu falava sobre isso lá. Esse cara, poxa, o dinheiro que eu comprei, que eu investi em 2 totem, eu tenho hoje aqui 10, 15 TV no meu comércio. Pessoal, o cliente compra audiência. Quanto mais telas, mais venda você vai ter. Isso é proporcional. Você vende audiência. Como eu vou ter mais audiência? Quanto mais TVs eu colocar, eu vou ter mais audiência. Então, pessoal, o primeiro pilar, isso aqui, é o do conhecimento. Como é que eu tenho conhecimento? Primeiro, comprando um curso, um treinamento, uma mentoria, uma franquia, vou estudar, analisar, né? E dentro lá do grupo dos WhatsApp que nós temos, você vai fazer o quê? Network, conhecer pessoas que têm projetos, que comentam lá como fazem os projetos deles, que cada um tem sua forma, cada um tem seu jeito. Isso é muito de cada um, depende de vários fatores. Porém, você já está no grupo, quando tiver uma dificuldade, coloca no grupo, a gente vai estar lá ajudando com suporte e tudo, praticamente para você começar o seu projeto da forma correta e não ter erro. Beleza? Então, o primeiro pilar já foi. Segundo pilar, pessoal, é a pesquisa. Tem que pesquisar. Quando eu digo pesquisar, é você vai para o comércio, saber se sua cidade tem mídia indoor ou não, e se tem, e se alguém está fazendo, quem é a minha concorrência, eu tenho que saber quem é meu concorrente, qual os pontos que ele está, qual a forma que ele vende, qual o tempo que ele oferece, se ele usa um sistema de qualidade ou não, se é pendrive ou se não é. Então, tudo você tem que buscar, realmente, dessecar esse seu concorrente para saber o que, é que ele faz e deixa de fazer. E aí, porque tem concorrente lá, não vou colocar o projeto. Ao contrário, agora que eu vou ver, é que eu vou ver mesmo e vou colocar. Por quê? Porque se tem um concorrente lá, é porque o negócio é bom. E não tem ninguém, teoricamente. Né? E cada um pensa de uma forma. Concorrência faz parte do mercado e é bom. Claro, se eu começasse primeiro, seria excelente. Mas já tem um concorrente, é saber o tamanho desse seu concorrente e você aí pesquisar também essa outra questão aqui, que seria, se eu tenho um concorrente, será que eu devo começar agora, aqui na minha cidade? Ou será que teria uma cidade aqui vizinha e não tem ninguém e eu poderia começar lá?
entender que eu estou sozinho, sem concorrente, entender melhor, implantar aqui o projeto, entender, fazer dinheiro, e daí eu parto para ti. Eu vou dar um exemplozinho. O pessoal da EcoCV Chaparipe, que é o Arthur Jorge Olimpitadeu, o Olimpitadeu aqui amanhã, e o Arthur na quarta-feira, assim, 40, eles são do que a gente chama de Crajubá, região lá do Ceará. Crato, Juazeiro e Barbalho. Quando o Arthur ligou para mim, eu dei o treinamento a ele, disse: Cristiano, cara, lá no Juazeiro do Norte tem 5 concorrentes. O que é que você acha? A gente começa lá. E eu sei que Arthur é do Exu, a terra de Luiz Gonzaga. E é um cara muito conhecido na cidade dele. Eu digo: Arthur, vou ser muito sério, vou ter empatia. Se eu fosse você, você é de Exu, fica lá e fica rodando aí por Juazeiro, Barbalha e no Crato. Se eu fosse você, eu começaria por Exu, que é uma cidade menorzinha, mais fácil, você conhece todo mundo. Depois que você entender o negócio, você parte para outro. E aí vai contar essa história aqui. Então, o que foi que eles fizeram? Começaram, ouviram o que eu orientei, foram começar no Exu, colocaram 6 telas, bombaram de cliente, e um mês botaram lá a meta que a gente tem dentro do nosso treinamento. Dali, ele disse: agora eu vou. Ele chegou lá no Juazeiro, ali, Crato, para começar o projeto, com 5 concorrentes. E graças a Deus, começaram, foram, e hoje eles são o número 1 lá da região. Hoje eles mandam lá, manda e desmanda. Assim, no bom sentido, são referência. Todo evento que tem lá, o pessoal chama eles. A pessoa vai colocar um projeto lá de mídia, de qualquer coisa, vão conversar com eles. Porque são referência. Isso é muito importante, né? Ser referência ao seu negócio. Então, escuta o que eu estou dizendo, seja referência no teu projeto de mídia indoor, na tua cidade ou na tua região. Entendeu aí? Porque tem que fazer a pesquisa, tem que saber se tem concorrente ou não, quantos concorrentes cobram, por quê? E eu posso começar lá cobrando errado, fazendo investimento errado. Mas esses detalhes, lá dentro de nossa mentoria ou dentro do nosso treinamento, a gente especifica melhor para vocês. Mas tem que ter a pesquisa. Pesquisa é concorrência, como eu falei. E a segunda que você deve fazer é sobre a questão dos pontos disponíveis na tua cidade. Saber, através dessa pesquisa, quais são os melhores pontos, onde é que tem mais fluxo de pessoas. Como eu falei aqui, nós vendemos a audiência. Então, não adianta eu chegar com um ponto para vender um cliente e passa meia dúzia de pessoas. Quando eu chego para vender um ponto que tem mais de 6 mil pessoas lá passando mensalmente ou diariamente, claro, depende de qual é o ponto. Então, uma coisa é o cliente ver pouco, outra coisa é o cliente ver. Então, assim, muito. Então, nosso cliente compra audiência, beleza? Vamos partir aqui para o próximo pilar, que é um aqui praticamente complementando o outro. Então, se eu cheguei aqui, estou no primeiro pilar, conhecimento. Segundo pilar, fiz a pesquisa. Terceiro pilar, planejamento. O que é aqui o planejamento? Eu tenho que saber o que é que eu vou fazer a partir daqui. Já sei se tem concorrente ou não? Já imaginei mais ou menos os pontos que eu vou colocar na televisão? Aqui onde você vai começar a falar aquilo que eu falei lá no início aqui, desse mapa mental. Será que eu vou começar com TV publicitária? Essa aqui que eu estou mostrando a vocês, ó. Essa aqui do Tote está com publicitária, porque ela está com vários publicidade aqui. Já a TV aqui do outro lado é como se fosse a corporativa. Ela só está passando aqui informativa aqui do nosso projeto. Foi até legal aqui botar esses dois exemplos para vocês estarem cientes como é que funciona. Então, aqui, eu vou partir para o corporativo ou vou partir para o publicitário? O publicitário, você tem que fechar alguns pontos e fazer o investimento. E aí vem aquela pergunta: quanto eu devo investir? E quanto é meu capital? Aí tem gente que vem para Cristiano, se eu botar uma televisão, eu faço quanto? Eu digo: pessoal, não pense pequeno, você é do tamanho do seu sonho. Pense grande. Eu sempre digo a meus alunos: pessoal, no mínimo 3 telas, no mínimo. No mínimo. Posso começar com uma? Pode. Pode, mas aquilo que eu tenho falando, estou batendo essa tecla. Vendemos audiência. Então, quanto mais TV você tiver no teu comércio, mais você vai vender para o seu cliente. Então, aqui, está pensando: cara, eu vou começar corporativo, eu vou começar de forma publicitária.
90% hoje dos meus alunos começam de forma publicitária. E é isso que eu estou falando hoje. Já. Mas também tem alunos que começam da forma corporativa. Depende de cada um. Como eu digo, essa é a fase do planejamento. Por quê? O que, é que adianta eu ir lá visitar 20 pontos? Ah, rapaz, fui. Negócio, conversei com 20 donos de pontos. Se eu não vou botar 20 televisão, não tenho condições financeiras para isso. Então, fiz errado. Então, vamos olhar o caixa, como é que está. Ah, eu tenho condições de botar aqui 3 televisões, 3 aparelhos e 3 sistemas. Um exemplo. Então, pronto. Então, vou pegar os 3 principais pontos do comércio, como eu comecei, contei a historinha aí lá atrás, né? Há mais de 10 anos atrás. E aí, eu vou fazendo dinheiro e vou investindo, vou investindo, vou investindo. Vou crescendo, como você vira aí o depoimento de Acilessa. Começou com 3, dobrou, foi para 6 e hoje está com 10. Já está com os fechamentos aí que deve ir para 15. Aí você vai subir nessa escada, vai escalonando. Isso é o planejamento. Não vou começar de forma corporativa. Pessoal, forma corporativa ela é mais barata. Porque quando você fecha com o cliente lá, ele já tem normalmente, ele já tem a TV dele. Você deve entrar no máximo com o sistema e com o aplicativo, gerenciando lá o ponto de venda. Certo? O PDV, ponto de venda. Então, aqui é muito importante você parar para pensar. Vou começar publicitária ou vou começar corporativo? Então, aí, é um planejamento aí. Ou você pode, sim, começar publicitária e começou, fechou os clientes, vai correr atrás de corporativo, trabalha nas duas. Um ao lado da outra, mas você tem que estar ciente disso, até porque você precisa saber quanto é que você tem condições de investir aí. Beleza? É aqui que vai ser o divisor do teu negócio. Vou para a direita ou para a esquerda? Né? Mas tudo depende de quê? Do financeiro. Vai ter situações interessantes, já aconteceu muito comigo. Às vezes eu fazia o quê? Ia visitar um ponto de venda, chegava lá já tinha uma televisão. Aí eu ia argumentar com o dono do ponto sobre os benefícios dele fechar parceria comigo. E graças a Deus, várias vezes eu consegui fechar e a TV ser deles. Então, assim, pode acontecer muita coisa aí nesse teu caminho. É mais um pilar, pilar do planejamento. Vamos aqui partir para o quarto pilar. Prospecção. Isso é muito importante, né? Aqui, ó. Dono de PDV, quais os PDVs? Então, se eu estou com X valores, que eu só posso investir, então eu tenho que escolher os melhores pontos do comércio da minha cidade e visitar o dono de ponto. Lembrando, pessoal, que para visitar o dono de ponto de venda, não é só ir lá e achar e conversar, não. Tem alguns fatores para chegar lá. Quais os fatores? Como eu digo, lá dentro do treinamento tem um material que você pode entregar o nome do ponto, você pode montar um PDF muito bonito. No final, dentro do treinamento, a gente fala sobre uma inteligência artificial, que ela cria um PDF em segundos, uma apresentação muito bonita. Lá eu ensino, digo qual é e faço lá alguns exemplos práticos. E com esse material, tem questão do marketing pessoal, vá bem vestido, vá, se possível, já com a farda, um crachá, sempre arrumado. Você sabe que uma boa aparência chama muita atenção. Então, assim, vai em um padrão, certo? Vê se você é franqueado, EcoTV. Se não é, vai com a roupa aí da tua empresa. Vai no padrão, camisa gola polo ou social, no estilo que você acha melhor, bem arrumadinho, bem perfumado. Marca um horário lá com o dono do PDV. Leva uma apresentação, pega um aplicativo da EcoTV, baixa no teu tablet, no teu celular, desde que seja Android, vai rodar, vai fazer uma demonstração lá envolvente para o teu cliente, né? E marca aquele horáriozinho, chega no horário e apresenta ele. E vá fechar negócio, certo? Isso é muito importante, a apresentação pessoal aqui na prospecção. E aqui, só para reforçar, quais os PDVs? Se eu fosse começar hoje, não seria muito diferente, não. As coisas praticamente continuam igual. Se eu fosse começar um exemplo com 3 telas, eu ia atrás das casas lotéricas dentro da cidade,
Depois, eu ia atrás de academias, restaurante, depende da tua região, supermercado, farmácia, os principais pontos, aquele que todo mundo sabe, olha, rapaz, o melhor restaurante aqui é aquele. A melhor academia é aquela. Como é que você diz, Cristiano? Faz uma pesquisa, tem que fazer pesquisa, beleza? Aquilo que eu falei aqui no segundo pilar, essa pesquisa está praticamente, ela se enquadra praticamente em quase todos os pilares, beleza? Então vamos aqui para o quinto pilar, e a questão aqui de equipamento, certo? Fechei com o dono do ponto, agora eu tenho que comprar equipamento. E qual é o equipamento que eu devo comprar? Qual é o aparelho? Aqui as perguntas que não quer calar. Qual aparelho que eu devo comprar? TVs. Qual é o tipo de TVs que rodam o sistema? Será que TVs, qualquer TV smart roda? Ou tem que ser uma específica? Equipamento que eu preciso usar no meu projeto. Quando eu digo equipamento aqui, aqui você vai pensar, né, também, né? É TV? Eu vou investir em totem? Eu vou aqui comprar. Quem é que vai ligar essa televisão lá no ponto de venda? Tem perguntas que não quer escalar. Aqui, pessoal, na quinta-feira, o Tiago vai falar sobre isso. As TVs, aparelho de mídia, alguns equipamentos, ele vai destrinchar aqui melhor para vocês nessa aula, na quinta-feira, às 20 horas. Mas o que eu quero dizer é que você pode ter TV Smart Android, ela baixa o aplicativo. Se não for Android, aí você vai ter que comprar aparelho de mídia. Qual os aparelhos, Cristiano? Na Tiago, eu falei, na quinta-feira ele vai passar para vocês. Eu não quero nem adiantar isso aqui. E outros equipamentos que você tem que ter dentro do PDV para fazer todo o processo lá dentro. Qual o processo? Tá hora de ligar a televisão, tá hora de desligar. Isso é muito importante para você não ficar dependendo do dono do ponto de venda para estar ligando ou desligando a televisão. Tem como fazer tudo isso aí automático? Tem. Lá dentro do treinamento, a gente, além de falar sobre isso, a gente também detalha a questão dos equipamentos que você precisa. E realmente, só dentro de um curso, a gente está detalhando tudo para vocês. Mas, como eu disse, na quinta-feira, o Tiago vai falar muito sobre isso aqui. Os equipamentos que você precisa para rodar o teu projeto indoor, né? Tem que ter TV? Tem. Ou vou usar o totem? Aí vocês que vai saber através do teu financeiro. Preciso do sistema? Preciso. Qual o melhor sistema hoje? O Deco CV, claro, sem dúvida. Qual o preço, Cristiano? Cada tela hoje custa R$ 35 a mensalidade do sistema. Comprou o treinamento, você vai ganhar 30 dias aí para testar, ó, como você está vendo aqui, tanto no totem como na televisão. Então, pessoal, esse assunto vai ficar bem mais destrinchado na quinta-feira com o Tiago, mas equipamento é um pilar para você não fazer as coisas erradas. Às vezes tem cliente aí que compra TV Smart Android, aí não sabe que a TV já baixa o aplicativo, vai e compra um aparelho, assim, sem necessidade, né? Então, vamos dar o tiro certo. E para dar o tiro certo é aquilo que eu digo, né? Como é que eu ia saber disso, Cristiano? Era investir aqui no primeiro pilar, o pilar do conhecimento. Reforço, pessoal, lembrando que entra lá no chat da gente, lá no grupo do WhatsApp, que eu vou disponibilizar esse mapamento aqui. Eu vou baixar, vai estar um PDF bem bonitinho aqui com todas essas informações. E aqui é uma aula, né? Você consulta quando quiser, que eu vou deixar aqui no canal para vocês. E o sexto e último pilar, pessoal, aqui é o pilar do marketing, certo? Tem que ter o marketing. E quando eu falo aqui marketing, é divulgar o teu negócio, beleza? Eu fui lá, instalei as televisão, tá tudo rodando perfeitinho. O que é que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que divulgar meu negócio. Como é que eu posso divulgar? Investindo, né? Investindo aí, aqui você pode. Vou dar uma dica muito interessante. Por que não fazer tráfego pago? Sim. Faz tráfego pago. Faz um vídeo bem bonitinho, chama um blogueirinho aí da cidade para divulgar. E vai divulgar o teu negócio nas redes sociais, certo? O pessoal ficar sabendo. Passa aí uma semana divulgando, deixa as TV lá, não tem estresse, não tem essa pressa. Deixa lá uma semana fazendo tráfego pago, direto aí para o teu WhatsApp. Você já com o portfóliozinho bonito, montado dos pontos. Pontos, quais são os pontos? A quantidade de visualização que o cliente vai ter, quantidade de sessões,
Quanto tempo a mídia de vocês? Ah, Cristiano, como é que eu sei disso? Aí sai dentro do treinamento, eu ensino lá esses detalhes que só dentro de um curso. Então, por quê? Porque quando o cliente te procurar, ele quer saber. Certo, você tem quantas telas? Ah, eu tenho tela. E aí, quanto é o preço de cada ponto desse? Ou vende todos? Terceiro, quantas inserções tem? Isso é muito importante, né? O cliente lhe perguntar. Quantas inserções tem? Você não sabe me responder. Ou dar um chute. A pior coisa do mundo é você chutar. E aqui não precisa chutar, não. Porque lá no meu treinamento, eu ensino como é que você faz esses cálculos. Aí o cliente pergunta para você. Quantas pessoas vão ver essa minha publicidade? E você... Rapaz, eu acho. Não existe eu acho. Ou é, ou não é. Certo? Então, lá eu ensino isso aí. Como é que você faz o cálculo de visualização? Como você faz o cálculo de inserções? Por quê? Quando você for prospectar o seu cliente, vai fazer aquela visita na venda, ou o cliente chega até você através de redes sociais, de funcionamento, de indicação, ou porque chegou no ponto e viu lá a televisão e viu um vídeo lá no CIAC, viu seu telefone, entrou em contato, ouviu lá a publicidade, falou com o dono do ponto, ah, que ninguém é isso. E o dono do ponto passou seu telefone, ele quer saber as informações para ele fechar o negócio com você. Se é um contrato de 3 meses, se é um contrato de 1 mês, se é um contrato de 6, se é um contrato de 12. E por que esses contratos, Cristiano? Dentro do curso eu falo. E como você deve precificar? Claro que um contrato mais longo, um preço mais acessível. Um contrato mais curto, um preço mais alto. Porque sempre a ideia é fazer contrato longo. Quer dizer, se eu pego e fecho aí com 20 clientes, o ideal é que eu feche contrato de pelo menos 1 ano, no mínimo. Por quê? Eu tenho minha meta, eu tenho que bater essa meta. Bateu essa meta, você tem duas opções aí, irmão. Ou você vai para casa dormir, e quem tem que trabalhar é o sistema, né? Não é nem a gente. É o sistema que tem que ter lá ligado, rodando a publicidade do cliente. Ou quem gosta de ganhar dinheiro, que eu creio que a maioria que está aqui me assistindo, acompanhando hoje, é por isso que estão aqui, é expandir o seu negócio. Voltando, eu comecei com 3 telas. O negócio deu certo aqui na minha cidade. Hoje, atualmente, são 10 telas aqui dentro da minha cidade. E comecei a expandir o negócio. Aí fui para a cidade aqui vizinha, chamada Pesqueira, fechei as casas lotéricas, coloquei a TV. Depois fui para Buíque, fechei a lotérica, um supermercado e um correspondente bancário. Depois fui para a cidade de Venturosa, colocar uma TV. Depois fui para a cidade de Buíque, colocamos mais 4 telas. Depois fui para Sertânia, colocamos mais 3. Quando foi em 2017, chegamos na Paraíba, a primeira cidade fora Pernambuco, o primeiro estado, né, saindo aqui de Pernambuco, fomos para a cidade de Monteiro, que tem 5 telas lá. De Monteiro fui a Sumé, que tem mais 4 telas. Então, assim, hoje o meu projeto são 8 municípios, 6 em Pernambuco e 2 na Paraíba. Porque eu foquei em expansão e ganhar dinheiro com isso, expandindo. Quanto mais telas eu tiver espalhada, mais dinheiro eu vou ganhar. Pessoal, então é isso aí. Falei dos 6 pilares da Million Dollar publicitária. E você não pode deixar de aplicar no teu negócio. Se você quer aprender mais, quer entender mais, aqui embaixo tem um link do nosso treinamento especialista. Mas vou passar aqui também outra informação. Na sexta-feira, eu vou estar liberando aí uma aula extra. Não vai ser uma aula, não. Vai ser assim, falando sobre a nossa mentoria indoor. Eu convidei essa turma que vai entregar aqui essas aulas da semana da Million Dollar. Convidei o Thiago, convidei o Arthur, convidei o Olímpio. E vai fazer essa mentoria junto comigo, entregando o melhor para vocês, o melhor de cada um. Mas só na sexta-feira eu vou estar liberando essa aula, explicando o que é a mentoria, como vai funcionar e o valor dela. E a gente vai estar lançando ela com a Black Friday. A gente já está antecipando a Black Friday, até porque, pessoal, a mentoria vai estar aberta aí entre 20 a 30 de setembro. E depois para, quem comprou. A gente já na outra semana, primeira semana de outubro, já vamos entregar os vídeos, já entregar os nossos encontros, que vai ser todos ao vivo, 1 a 1. E depois, só ano que vem. Então, vai ter uma oportunidade única aí para você fazer. Se realmente você quer dar um upgrade no teu negócio, se você realmente quer destravar o seu negócio, essa mentoria indoor e neta, a primeira do Brasil, com 4 mentores, só os tops aqui do Grupo EcoCV que foi convidado. Tem outros tão bons? Tem.
Mas eu escolhi esses aqui adentro para fazer essa mentoria em grupo. O grupo, eu digo, nós todos, eu e os três, os quatro, entregando a você, pessoalmente, num a um. Cada semana vai ter um mentor entregando um assunto para vocês, para literalmente destravar o seu negócio. No demais, eu quero agradecer a vocês por estar até o momento aqui me acompanhando. Que Deus abençoe vocês. Que Deus abençoe o sonho de vocês, a família de vocês. Pessoal, não esquece aí que amanhã tem mais, quarta-feira tem mais, quinta e sexta, esse videozinho esse que eu falei, tá certo? Então, muito obrigado, Deus abençoe e vamos continuar aí essa semana assistindo a Semana da Mídia Indoor. Um abração, Deus abençoe a todos.